Caramba, é só isso que tem de configuração. O bagulho aqui na Steam. É recomendado jogar com controle ou alguma coisa? Funciona, mas não é recomendado. Ah, there's a new police comment to alert between permissions. Ah, eu ia mandar mensagem pra você, eu tava só configurando os bagulho. Tirei seu ban lá, ver se funcionou, velho. Cheguei cedo por algum motivo, eu ia avisar você, né, velho? Nem precisou, só deixa eu dar as permissão do som de alerta aqui. Ok. Apareceu um bagulho do som de alerta ali, mas não funcionou. Eu não sei nem qual que é esse. Voice. É esse aqui, velho. Ali. Não, não é esse aqui. É esse aqui? É esse aqui. Botar ele aqui em cima. Zerei umas 5 vezes em 2 dias. Eu falei que eram umas 2 horas pra zerar o bagulho. Propriedade. Atualiza. Funciona o bagulho. Não, só aparece ali, mas não faz nenhum som. Tá. Bora. Vamos ver. Exit Twitch. Meu arquivo. Onde está? Por favor, me ajude. Me deu o arquivo. Solicite. Solte um em mim. Ah, tá. Não tem arquivo, mano. Calma aí, deixa eu pegar um da área de trabalho aqui. Ah! Nossa, quanta coisa na minha área de trabalho, velho. Pega o vídeo do Project Zomboid aqui, mano. Funciona? Ah, ele quer esse aqui? Ele queria justo do alumínio, velho. Ah, não, não tinha o arquivo do alumínio, velho. O quê? A verde. A verde. Eu não gosto de rosa. Não, mas eu gosto de verde. Literalmente, eu gosto de verde.
Calma aí, deixa eu só fechar isso aqui. Pelo menos assim fica mais bonito. Tá, e aí? Ah, Lumen, eu achei que tinha um arquivo do Lumine aqui, velho. Eu tenho uns bagulho aqui do Lumine. Minha área de trabalho é uma bagunça, velho. Esse lugar deve ser seu, né? É. Sincero, ainda não tenho certeza de como vim parar nesse lugar ou o que houve antes disso, mas de uma coisa eu sei. Aquele arquivo não é o único por aqui. Sim, deixa eu dar uma olhada, bem olhada aqui. Existem mais arquivos assim espalhados pelo seu mundo. Subiru restaurou algumas das minhas memórias, pode ser que outros restaurem o restante. Não, eu não conheço esse lugar, então não vou conseguir fazer isso sozinho. Pode me ajudar a encontrar os meus outros arquivos? Nem saber que não estou sozinho. Vamos lá. Localização do próximo arquivo é... não sei. Não tenho certeza de onde está exatamente, mas consigo sentir a presença dele. É um lugar chamado Este Computador, ou Acesso Rápido. Você pode levar a gente lá. Cadê? Onde é que tá o Acesso Rápido, velho? O Acesso Rápido é aqui, ó. Mais trabalho... Aí me complica, velho. Como é que eu vou achar o bagulho, velho? Ah, tá. Era só continuar o texto. Calma aqui. Documento. Ali. Eu, CFCG BIM. Ah, não, não é não. É esse aqui, ó. Tá. Não está dando certo. Porque é diferente do outro. Ele está criptografado. Não vai se fundir a mim, não. A não ser que a gente faça a criptografia manualmente. Acho que eu consigo fazer isso, mas vou precisar da sua ajudinha. Vamos começar. Barulho é esse? O bagulho caindo aqui, ó. Cuidado. É um cópia de conta lâmpadas, indicando que a gente precisa resolver três desafios. O que é? É pra ser simbólico ou algo assim? Ei, olha ali, tem uma fechadura. Parece um cortador de biscoitos em formato de estrela? Não leve jeito pra adivinhar o formato das silhuetas. Mas é como é que a gente consegue uma chave? Eu sei. Deixa eu tentar uma coisa. Vamos criar uma. Não sei bem o que foi isso, eu acabei de abrir, mas parece que você pode usar pra desenhar. Experimente desenhar uma chave que sirva na fechadura. Não precisa encaixar certinho. Ela precisa ser pequena para que caiba dentro da forma. Mas grande bastante para que conte com uma chave. Eu criei um novo arquivo de imagem chamado Domain Safe Key na sua área de trabalho. Quando terminar, é só salvar seu desenho que eu vou criar a chave. Boa sorte. Quê? A chave tem que caber aqui? Tem formato de estrela aqui. Mas e aí, mano? Agora encaixa a chave na fechadura. Se não couber, é só desenhar uma nova no lugar. Putz, essa aqui não. Como é que é? Nossa! Caramba, velho. Engraçado, mano. Aí. Pega a chave. Tem que ser um pouco menor? E aí? Eu tinha feito o Patrick como chave. Boa. Estrela dupla. Caramba, gênio, velho. Dá pra desenhar e pintar o bagulho?
Dá pra fazer mesmo, velho, só pintar ela de rosa aqui. Aê! Mandou bem, agora tem que desenhar o mano. A primeira lâmpada acendeu e a fechadura mudou de forma. Sem dúvidas, aí aparece. Ah, sabe o que fazer, boa sorte. Tá. Agora tem que desenhar um Among Us. Não, aqui. Pegar uma forma oval. Tá muito grande isso aqui. Vou tentar desenhar normal, velho. Ia ser bom se tivesse uma mesa de desenho, velho. Ia ser muito bom. Perfeito, mano. O que você tá falando, jogo? Vou dizer que não merece o GOT. Tá bom por enquanto, velho. Tá bom. Vamos ver se eu vou conseguir bolar algum plano aqui, velho. Calma. Aqui é pouca coisa, velho. Aqui é assim. Tem que ter os foguetinhos também? Oh, eu vi piscando verde ali, mano. Aí, ó. Mas falta densidade. Falta o quê? Densidade. Tem que puxar um pouquinho mais as pernas aqui, ó. É mais ou menos assim, mano. Provavelmente pra encher a forma com mais pixels. Ah, tem que pintar o bagulho? Entendi. Agora está aparecendo um grande vazio. Deixa pra lá. Desenhe uma chave que sirva, então vamos em frente. Por que ela ficou com medo, mano? Among Us, o que aconteceu contigo? Virou a nave, mano. Eu não posso jogar na minha segunda área de trabalho? Não posso, velho. Seria engraçado se desse pra jogar na segunda área de trabalho, mano. Quadrado preto. Muito grande.
musiquinha é boa, mano. Que estranho, essa última foi muito fácil. Muito fácil. E aí, guerreira? Joguei esse? É um jogo? Tá escrito no título aí. Consigo abrir meu arquivo agora. Assim que eu começar o processamento de criptografia, as minhas memórias vão aparecer na nossa frente. Aí você tem que assumir o controle do meu corpo dentro das memórias e chegar até o final delas. E você consegue, vamos lá. Quando quiser, é só me arrastar para a janela com as memórias. Memory Loader. Mas eu nem. Fala isso, eu, grande companheiro. Asmodeus, o destruidor. Ouça bem. Sabe o que nós somos? Exatamente. Nós somos amizades para a vida toda. Digo mais. Sabe o que amizades para a vida todas fazem? Na mosca, elas compartilham seus atalhos de teclados preferidos umas com as outras. Pois é. É o que todas as pessoas descoladas fazem. Bem, então, quer começar? Eu prefiro espaço mais mouse e as teclas WSD. É assim que a minha história começa. Esta é Lumi, e o maior desejo dela é deixar o mundo subterrâneo e explorar o de lá de cima. Cordula. Bom dia, Lumi. Diga oi para todo mundo. Hoje é aniversário de Lumi de 18 anos. Isso quer dizer que ela finalmente pode decidir o próprio destino. Ei, Lumi, quer embarcar em uma aventura épica e transformar o seu sonho em realidade? Não, eu quero voltar dormindo. Os carinhas tocando trompete ali, mano. O que você está fazendo, pai? Não sou seu pai, sou o Capitão Tutorial. Roupa essa, você virou a noite vendo anime de novo? A mosca. Aqui para ter certeza que você está preparada para a sua aventura. Vamos começar ensinando você a se mover. Primeiro coloque o pé direito na frente do esquerdo. Incrível. Até pode ter levado 18 anos, mas você finalmente está aprendendo a andar. Mas será que você consegue aprender a pular usando o botão espaço? Acredito, você conseguiu mesmo? Learn how to jump. Sem dúvida, você mostrou que está preparada para os três desafios mortais. Vamos começar com a pista de obstáculos dos doces. De novo, não. O objetivo é chegar até o fim da pista de obstáculos. Vamos ouvir o que a plateia acha disso. Você consegue? Ele é a plateia também. É o Bob Esponja, mas tem dois dentinhos. Isso aí, Lumi, conseguiria passar essa. Só Lumi conseguiria passar essa pista de obstáculos mortal feita de algodão doce fofinho. Parece que a plateia está torcendo por você. Não a decepcione. Eu não posso opinar. Vejo você do outro lado. Dois jump? Como é que funciona isso? Botão esquerdo do mouse, impulso. Ah, tá, entendi. Quê? Então.
apertar o botão de novo. É o Sonic, velho. Nice. As cornetinhas, velho. Bem, você passou a pedir obstáculos. Estou tão orgulhoso de você. Obrigado. Acredite, bem. O que pareça pra ficar perambulando por aí não vai te levar à superfície. Você precisa de algo para se proteger. Exatamente o que você precisa do chapéu tutorial. Chapéu tutorial? Isso mesmo, chapéu tutorial. Confeccionado com o melhor gesso do mundo, subterrâneo e projetado pelos melhores engenheiros da corporação tutorial. Vai deixar mais celular a gente proteger do frio. Em dúvida, o chapéu tutorial tem tudo o que é preciso para te ajudar nessa jornada. Mas para explicar se eu posso te mostrar o quão incrível ele é, vamos assistir um comercial sobre o chapéu tutorial. It's too bad. Nigmar melafefon. Tagili, iPhone in Zafikoman. Kfafat gumi. Ken, ken, ken. Abra kadabra majadra. Bomba la intelligencia vetam shilbdidim. Ah, nimas lila dovev. Oi, kachete. Shalom. Patile dovev. Nos. Zuz, shiniti edati. Pavav. Esse negócio não presta. Esse negócio não presta. Nossa, top 10 ofertas, mano. Ciclo do capitalismo, velho. Tá,
farmar os pontos só de 25 e 25, velho. De 700. Oh. Você ganhou 5 mil pontos ou mais. Seu chapéu será entregue em 12 dias úteis. Vilão. Nossa, carinha que toca música, velho. Pessoas em chamas. Jeito de farmar ponto. Ele tá se transformando. Morri. Tem que bater ele com o dash. Vai com o dash. Oh, também da estrela. Esperar as estrelas sair. Oh! Uma estrela. A estrela Shuriken, velho. Sabia que ela voltava e dava dano também. Não tem visto de tipo ainda. Oh! Estrela, velho. Eu não fico imune, velho. E aí, jogo? Gostou de me matar, velho? Oh. Porcaria. Oh, é pô da estrela.